Olá, caríssimo estudante, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinda, prof, professor. Como é que vocês estão? Tudo bem por aí? Que bom então! Bom reencontrar vocês aqui. E satisfação maior ainda saber que todos vocês estão fazendo aí as aulas de educação física, fazendo as propostas de atividades. Já estou começando a receber retorno e eu fico muito feliz. Quem ainda não enviou aquela foto da turma? Manda aí para eu poder acompanhar vocês de pertinho, saber o quantitativo de alunos, quem são os professores, qual é a localidade. Quero me sentir mais pertinho de vocês, tá bom? Fica combinado, hein? Manda a foto da turma, manda a foto das práticas, como é que está sendo aí a devolutiva dessas atividades, está funcionando? Não tá? Tem sugestão? Manda para mim que eu quero acompanhar, tá bom? Fico muito feliz aí com teu contato. Fico muito feliz com o retorno. E aí, hoje, na aula, professora Iris, professora Iris Lene, vai trazer uma temática aí, entre tantas outras que são muito pertinentes, dentro do componente de educação física. Mas que coisa! Que temática é essa, né, profires? Olha só, dá uma olhada aí nesse slide para você conferir comigo e a gente conversar mais de pertinho. Estamos na aula de número 5. Essa aula é uma aula completa e nela nossa temática de hoje se refere aí à imagem corporal e à atividade física, né? Imagem corporal e atividade física. Temática que, aí que está sempre muito presente nas avaliações externas, por exemplo, como o Enem. Então é importante a gente pegar, ter bastante atenção aí sobre essa temática. E aí qual é o sentimento quando você olha aí essa imagem, esse gifzinho que eu estou apresentando para você? É um sentimento um pouco é, conflituoso, não é? Se olhar no espelho e ver um desacordo, a gente até falou um pouquinho disso na outra aula, não foi? Pois é, agora a gente vai aprofundar por uma outra linha, mas ainda falando sobre essa questão da imagem corporal, ok? E aí, eu trago para você nessa agenda de hoje algumas subtemáticas importantes para a gente reforçar essa temática maior aí da imagem corporal e atividade física. A primeira é essa daqui: o ciclo do corpo padrão da imagem corporal até a instabilidade emocional. Eu até mencionei um pouquinho na aula passada. Você lembra? Hum, muito bem. Aqui o número 2, eu trago aqui os transtornos dismórficos corporais. Você já ouviu essa expressão? Sim ou não? TDC, transtornos dismórficos corporais. E aí, para você ter uma noção de quem são esses transtornos, eu trago aqui três deles principais. O primeiro é a anorexia. A gente vai falar sobre ela. O segundo é a bulimia. E o terceiro a vigorexia, ok? Então esses três aí estão é, ligados aos TDCs, certo? E para a gente finalizar, eu trago para você aqui recomendações inteligentes relacionadas a essa temática. Para gente poder abordar essa temática, é importante que você saiba qual é a habilidade de hoje. Olha só. A habilidade será analisar, analisar criticamente preconceitos, estereótipos e relações de poder presentes nas práticas corporais, adotando aí um posicionamento contrário. Posicionamento contrário a qualquer manifestação de injustiça, de desrespeito a direitos humanos e valores democráticos. Dentro dessa habilidade, que é algo maior aí, agora a gente vai afunilar um pouco mais para nossa aula. E aí o ponto é o seguinte: o que, que eu trago aqui como objetivo de aprendizagem? O primeiro será analisar criticamente, que é. Os preconceitos, estereótipos, né? Uh, e relações de poder subjacentes às práticas, aos discursos verbais e imagéticos na apreciação e produção das práticas da cultura corporal de movimento. A gente está sempre interligando aqui, relacionando aqui a nossa área, tá? a área da educação física. E o segundo ponto. Será refletir e reconhecer os riscos associados à saúde com relação aos TDCs, é, bem como a associação com o padrão de estética corporal, a influência midiática e o consumo, tá? Mas, prof, começa a surgir um questionamento. O que que são? O que que é? Como que eu defino esses TDCs? Né? Você deve estar igual o meu avatar aqui, deve estar se perguntando. Mas como que eu posso entender o que, que é isso? Outro questionamento que pode vir à sua cabeça é por que, que algumas pessoas desenvolvem. Por que, prof? Será que elas são pessoas mais fracas? Será que elas são influenciadas? O que, que acontece? E um outro questionamento que pode surgir é de que maneira que a atividade física pode atuar nesses TDCs. Tá? E aí, a gente vai mudar esse roxinho desse Avatar da Profíris aqui. Ok? Combinado assim? Muito bem. Primeiro, o ciclo do corpo padrão, da imagem corporal até a estabilidade emocional. Lembra da história lá que eu te falei de se olhar no espelho e não se ver como você gostaria? Às vezes verde mais e às vezes verde menos. Né? E aí, eu trago essa representação aqui da maçã. E às vezes você só vê um lado, né? um lado da maçã, às vezes o outro lado já está mordido, né? ou já está com uma largatinha, já tem alguma coisa ali que já está depreciando aí essa maçã. Essa maçã representando aí o corpo humano, o ser humano, ok? Mas vamos lá então falar um pouquinho sobre isso. Quando a gente fala de imagem, nem sempre essa imagem está de acordo com aquilo que eu quero. Isso causa uma frustração? Pode causar. Isso causa uma visão negativa de mim? Pode causar. Isso também pode ser pode advir de uma promoção midiática de um padrão de corpo que é estabelecido aí pela mídia. A gente já conversou sobre isso. E lembra que eu falei para vocês que é irreal, que é ilusório e 90% das pessoas não atingem? Pois é. E aí isso traz uma espécie de uma incongruência, traz um conflito, né? Nessa visualização aí dessa imagem refletida no espelho. E aí eu começo a me perceber como uma pessoa desestruturada, desajustada. Isso pode acontecer. Claro que a gente não pode ficar dando tanta brecha assim para isso, correto? Isso acontece só com as moças, prof? Não. Não acontece só com as meninas, acontece com os meninos também, tá? Com os rapazes. E aí também há aí uma perda de autoestima, de autoconfiança, uma insatisfação com o corpo, pode trazer aí atitudes drásticas. Que atitudes são essas, profe? Pode ter atitudes de restrição na dieta, de cirurgias plásticas, de exercício físico excessivo, de consumo de anabolizante, Tá? E aí, esse conjunto todo eu posso chamar de TDC, transtorno dismórfico corporal. E aí vem aqui comigo. Olha só, vou entrar nesse slide aqui para a gente conversar mais um pouquinho de pertinho. Vem aqui comigo. Olha só: é... sobre essas atitudes drásticas aí que o ser humano tende a tomar, a gente tem que ficar muito atento, né? Em especial quando eu falo aqui em relação às dietas restritivas. Eu tenho essa predisposição maior para aqueles três tópicos que eu mencionei, o da anorexia, o da bulimia e o da vigorexia. Por quê, Profi? Ah, vocês possivelmente já devem ter visto aí moças e rapazes, em especial as moças, algumas delas, em que elas se sentem culpadas porque comer um determinado alimento. Porque fez a ingesta aí de uma comida muito gostosa, se sentiu ah, desesperado. Ah, eu não posso comer isso, que eu tô me sentindo muito gorda, que eu tô muito cheia, que eu tô um balão, e N pensamentos errados, né? E às vezes você olha para a pessoa e o que você tá vendo dessa pessoa não tem nada a ver. A pessoa é magérrima, é magra, é fina, é bonita, mas a pessoa não se vê dessa forma, né? Ou, às vezes, essa mesma pessoa, ela não, não é tão magrinha assim, mas ela come, ela saboreia, ela se alimenta, ela se delicia com aquele prato de comida. E na sequência você vê ela desapareceu. Cadê a pessoa? Cadê a menina? Cadê a moça, né? Cadê o indivíduo? Correu para o banheiro. Correu o banheiro, mas fazer as necessidades fisiológicas não necessariamente. Correu para poder expelir o alimento que acabou de ingerir. Porque se sentiu também culpado. E aí a gente tem um outro grupo de pessoas que exageram aí na prática do exercício físico. E lembra, sempre põe isso assim na, tua, na tua cabeça de lembrar, até água em exagero faz mal. Exercício físico também em exagero também vai fazer mal. E também entra dentro desse grupo, ok? Agora a gente vai conhecer um pouquinho mais sobre isso. Dá uma olhada nesse próximo slide. Olha só. Transtornos dismórficos corporais, né? Esse sentimento, essa sensação, essa percepção, né? Que não aflora algo de tão bom, então quando aflora logo murcha, né? Porque o que é isso, prof? Então vamos destrinchar. O TDC, ou transtorno dismórfico corporal, ou transtornos dismórficos corporais, a gente pode definir aí como uma preocupação excessiva. De novo, excessiva. Com um defeito que é imaginário na aparência física. Olha só que forte, né? E aí eu trago sempre algumas imagens que fazem essa ponte aí para você associar o que eu estou dizendo, ok? Então a gente tem aí dismofobia. Síndrome da distorção da imagem, transtorno de imagem corporal. E aí eu entendo que essa dismorfia eu estou me referindo à feiura. Essa dismorfia, essa feiura vem aí do grego, né? Uma palavra originária aí do grego. Então, quando eu falar de dismorfia em algum sentido, em alguma conversa, você já vai saber que é essa percepção do que é feio. Tá bom? Tranquilo? Que bom então! Então, quais são esses TDCs, né? Que são mais conhecidos e eu já mencionei para vocês um pouquinho. Então, eu tenho aqui a bulimia, eu tenho aqui a anorexia e eu tenho a vigoraxia, né? Pelas imagens, você já consegue fazer uma leitura aí do que eu já mencionei anteriormente e do que eu trago aqui agora como imagem, não é? Muito bem. Então, olha só, eu tenho aí mulheres. E mais especificamente assim o maior grupo são adolescentes com um pouco mais de idade e menos peso e eu tenho um outro grupo aqui dos homens adolescentes com um pouco mais de idade com um pouco mais de peso e esse peso advém aí de músculos tá que, que eu tenho duas percepções diferentes tá uma o da moça do medo de engordar um desejo permanente aí de emagrecer muito grande e o outro eu tenho aqui uma percepção excessiva com a minha alimentação com os exercícios físicos tá que é do grupo do masculino esse excesso que a Profírie já mencionou para vocês né esses pontos aí são pontos de alerta tá por isso que eu trago aqui para você aqui essa figurinha são pontos de alerta porque eles a gente está falando de excesso a gente não tá, Eu não estou falando aqui com você de não fazer, mas sim de atenção, de cuidado, porque isso pode levar a uma depressão, pode causar o TDC, tá? Preocupação excessiva, medo excessivo, ok? E aí dentro desses distúrbios ou transtornos alimentares, a gente pode entender que eles são desvios do comportamento alimentar, ou ainda como situações que ignoram a nossa sensação, nossas sensações alimentares e faz com que o alimento deixe de ser ingerido em equilíbrio da forma correta, tá? E aí, essa, mais especificamente, isso, eu tô me referindo à anorexia, mas eu também me refiro à bulimia, só que tem uma diferença, diferença entre as duas, certo? E aí tanto uma quanto, quanto a outra podem acarretar aí a morte por desnutrição, carência de alimentos necessários para a saúde, porque o nutriente que era para cair na minha corrente sanguínea, que era para fortalecer os meus músculos, que era para dar um renovo no meu corpo, ele não está sendo aí é, bem administrado, ele não está caindo, ele não está sendo absorvido, ok? Vamos conhecer, olha só essa imagem. Olha só essa imagem que eu vou colocar para você agora aqui, olha. Anorexia. Você já pensou uma pessoa nesse estado? Tem condição, gente? Às vezes eu até duvido que essa imagem ela seja real, porque é cadavélico, né? É só só tem ossos e uma pelezinha recobrindo esses ossos. Como é que sustenta? Excesso de peso é difícil, mas a falta dele também é uma uma coisa assim muito absurda, né? Assustadora. Então, quando a gente vê casos extremos assim ou próximo disso, eu estou falando de anorexia. Anorexia. E aí essa anorexia, ela é um termo aí de origem grega que vem aí significar ausência de apetite ou recusa alimentar. Ausência de apetite ou recusa alimentar. Pode ser definida como uma necessidade excessiva de emagrecer tá? Necessidade excessiva. E aí vem uma alerta para você entender que é uma necessidade e não uma vontade. Eu necessito, eu não tenho vontade, eu necessito. Então eu vou fazer de tudo para permanecer daquele jeito, para mais magro ainda. E aí a gente vê nas redes sociais, a gente vê aí na internet, a gente vê na mídia de modo geral, muita gente com esse padrão que você observa e fala assim: "Nossa, Parece que aquela pessoa foi sugada, subtraída ali, toda a sua musculatura, os ossos estão muito aparentes, né? E a pessoa uh, muitas das vezes se recusa a reconhecer que ela está precisando de auxílio médico, tá? Quando eu falo de processo evolutivo dessa anorexia, eu devo levar em conta aí fatores de predisposição, fatores de vulnerabilidade. E anorexia nervosa, isso vai só evoluindo, tá? Então, há pessoas que têm essa predisposição, já tem um perfil magro, né? E aí se sente mais insatisfeito, vai é, se tornando mais vulnerável a tudo isso e pode ser levado aí uma anorexia nervosa, que é o alto grau aí dessa anorexia, tá? A gente percebe que no, no, se falando de anorexia, eu tenho aí o sexo feminino, eu tenho também, posso relacionar aí a questão do histórico familiar. Eu também tenho questão emocional aqui da baixa estima, né? Do perfeccionismo exagerado, da dificuldade aí possivelmente de expressar suas emoções. E aí eu tenho aí fatores para predisposição para levar para essa anorexia. Perceba que é tudo é um processo, né? Os fatores de vulnerabilidade estão relacionados ao que, prof? A dieta, a uma separação ou uma perda, pode desencadear tudo isso, tá? uma alteração na dinâmica familiar, a questão aí da, do ciclo menstrual que não está regulado, as expectativas irre, irreais com relação à sua escola, ao seu trabalho, à sua vida pessoal. E também a questão aí da proximidade aí desse fluxo, né? Do fluxo sanguíneo aí da, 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 da menarca, né? Então esses são fatores de vulnerabilidade, tá? Quando a gente fala sobre isso, outros pontos importantes da gente observar é que há uma negação extrema aí dos riscos e alertas, né? Para os pais para os médicos, aí então a pessoa normalmente tem o que? Tem um extremo horror à gordura, sente um medo mórbido de morrer mesmo, de ganhar peso. Tem aí dietas totalmente restritivas ou purgativas. Não, não vou comer isso, não, porque isso eu vou engordar, né? Eu vou ficar obesa, eu vou ficar inchada, eu vou isso, eu vou aquilo outro, né? Vai se punindo. Tem também aqui, olha só: o uso de inibidores de apetite a perda constante de peso, exercícios físicos compulsivos e um receio fóbico dos alimentos. Então, acaba afastando aí determinados alimentos. O que, que dá para perceber também com relação a isso? Depressão profunda, tendências suicidas, danos intestinais, principalmente danos intestinais, tá? Não vai ter um funcionamento tão ideal quanto é, gostaria que fosse a descalcificação dos dentes, então esses dentes vão ficar muito fracos, tá? E nas adolescentes os principais sinais de anorexia são esse enfraquecimento que a gente consegue perceber, uma perda de peso aí que é muito visível e a ausência de menstruação, certo? Muito bem. Agora a gente entra num um outro campo, num outro ponto é, desses TDCs que é a Bulimia. E a, a bulimia, ela já difere da anorexia. Por que, profires? Porque o indivíduo, no caso aqui a moça, ela ingere o alimento. Ela faz aí essa ingestão do alimento. Porém, ela corre para o banheiro para, por conta da culpa, né? Para expelir esse alimento. Então, eu tenho ela caracterizada pela perda do controle do indivíduo, conduzindo há uma compulsão alimentar em que a enorme quantidade de alimento é deglutida rapidamente e na maioria das vezes as escondidas, tá? Então a pessoa até come, né? Às vezes até escondido, mas come. E aí tem alguns sinais e alguns sintomas para à bulimia. Normalmente está relacionada é a compulsão e o vômito, tá? ela força esse vômito, força, força a expelir esse alimento. E o uso indiscriminado aí de diuréticos, né? de laxantes. Para quê? Para limpar esse intestino, para limpar esse estômago, para limpar essa barriga, para não ter aquela, tirar aquela culpa de ter ingerido o alimento. E aí o que, que se percebe, prof? Perda de esmalte dentário, cáries dentárias, ruptura do esôfago. Vocês percebem que está se agredindo, né? O sistema é, digestivo está né? se agredindo desde a hora que o alimento passa pela garganta até chegar no estômago, vai agredindo tudo. Então eu tenho rupturas, rupturas gástricas, eu tenho também, pode causar aí arritmias cardíacas, né? aquela aceleração descompensada aí do coração e problemas renais. Percebo o quanto que isso é grave, ok? Que mais que nós temos, profíris? Olha lá, entro num outro ponto, e aí eu vou vir aqui contigo, né? Poxa, Profi, mas esse rapaz aí tá até bonito, tá bem definido. Tá, ele tá bonito, tá bem definido, né? Tá é, bem musculoso. Mas lembra, é a questão do excesso. Então, esse é o alerta, essa é a nossa conversa aqui agora quando a gente fala de vigorexia, a gente está falando de excessos. Excesso, tudo que eu faço em excesso relacionado aí tanto à alimentação quanto à prática do exercício físico. Eu já treinei hoje, eu já fiz as minhas séries, eu já treinei uma hora, duas horas de manhã, aí eu vou de novo duas horas, três horas da tarde, aí eu vou de novo à noite mais umas 3, 4 horas extenuante até fadigar. Isso é um exemplo, tá gente? É um exemplo. Mas esse excesso, essa compulsão exagerada pelo exercício físico, é disso que eu estou falando, tá? Muito bem. E aí vamos entender então agora o que que vem a ser essa vigorexia. Então essa vigorexia, ela envolve aí uma preocupação de não ser suficientemente aí forte, musculoso, tá? É, em todas as partes do corpo. Eu não tô falando só a parte superior, só a parte inferior do meu corpo, não. É no corpo inteiro. Eu tenho que estar tá definido e muito bem definido, sabe? Então é essa preocupação aí, esse, esse, como eu vou chamar, esse excesso, né? Esse excesso é a palavra que mais define. E aí eu posso entender ela também como dismorfia muscular, então lembra da palavra dismorfia que está associada ao grego, que vem aí de feiura? Então, por mais que o cara está bem definido, que a gente vê mais isso em relação aos homens, né? Essa dismorfia aí muscular é eu tô muito bem definido, né? Tô forte, mas eu não estou suficiente. Eu ainda tô muito magrela, eu ainda tô com pouca definição muscular e isso me causa estranheza, né? Eu olho e vejo: não, esse cara tá feio na frente do espelho. Então, quando tem esse excesso, a gente chama também de desmofia muscular. Pode ser considerada também como uma anorexia nervosa reversa, tá? Então, ele se alimenta, ele até come, né? Ele não é magérrimo. Ele é musculoso, ele tem volume, tá? Então é por isso que é considerado como reversa. Essa vigorexia é mais comum nos homens, como eu mencionei a vocês, e ela é caracterizada por uma preocupação excessiva de ficar forte a todo custo, tá bom? É, ela também pode ser entendida aí como uma variação de desordem dismórfica corporal e enquadra-se aí dentro desses transtornos que eu mencionei para vocês. Ok? Então a gente tem aí um comparativo, por exemplo, a conduta de um indivíduo com vigorexia. Ele vai ter levantamento de peso aí em excesso. A palavra que fica é excesso, tá, gente? Uma preocupação que você vê aqui que é anormal com relação à massa muscular, ok? É, eu também observo aí uma prática de dietas muito hiperproteica, muitas proteínas. Não é muitas proteínas, muitos glicídios, muito hipolipídicas, né? Poucos lipídios. Então assim, há esse cuidado exacerbado aí com relação a essa dieta. Eu também posso ter aí o uso indiscriminado de suplementos proteicos e o consumo de esteroides e anabolizantes. Tá vendo? É uma é uma espécie de um ciclo, de uma cadeia que vai se desenrolando aí, OK? E agora eu chamo você para assistir comigo essa externa aqui sobre a imagem corporal e atividade física. Então, bora assistir comigo. Ser baixo, alto, gordo, magro demais, fora do estereótipo. Mas qual o conceito de estereótipo? Os estereótipos são imagens que se costumam aplicar a um grupo a psicologia social considera que o conteúdo dos estereótipos é uma construção social, uma vez que são produzidos pelo grupo e não simples representações individuais. Mas isso nem sempre é algo positivo. Aí entram os preconceitos. Em uma academia de musculação, por exemplo, a maioria que ali treinam parecem ter o mesmo estereótipo, certo? jovens sarados roupas e até o comportamento se há nesse ambiente alguém já de mais idade é fora né daquele padrão mais gordinho enfim e isso às vezes gera olhares diferenciados e que podem deixar a outra pessoa deslocada né constrangida por outro lado os estereótipos são essenciais à vida social porque permitem a um grupo se definir positivamente ou negativamente em relação a outro grupo mas voltando à questão da negatividade dos estereótipos existem riscos à saúde com relação aos transtornos dismórficos corporais. Ou seja, doença mental que envolve um foco obsessivo em um defeito que a pessoa considera na própria aparência. O defeito pode ser mínimo ou até imaginário, mas a pessoa pode passar horas e horas por dia tentando corrigi-lo. A pessoa pode experimentar muitos procedimentos estéticos ou até se exercitar em excesso. Indivíduos com esse transtorno. Costumam examinar sua aparência no espelho com frequência, compará-la constantemente com a dos outros e evitar situações sociais e até fotos. O tratamento pode incluir terapia e medicação antidepressiva. Aí entra a atividade física. Física na vida dessa pessoa, uma atividade física consciente que pode impactar positivamente na imagem corporal e na autoaceitação, promovendo uma relação mais saudável com o próprio corpo e com as demais pessoas. Mais explicações em sala de aula. Muito bem, caríssimo estudante. E aí vem agora as recomendações que a gente tem que observar com relação aí a esses esses transtornos dismórficos corporais, né? Que recomendações que você traz, Profires? Olha só. Então a gente deve evitar exercícios excessivos, evitar aí que seja cansativos, né? Os exames de sus, suposto aí defeito que consome horas e horas e períodos do dia, evitar aí essa alta frequência na verificação da sua imagem corporal diante do espelho, tá? Uh, e eu preciso, gente, estar sempre aí fazendo os meus check-ups, né? Buscar ajuda profissional, médica, e aí pode entrar o quê? Pode entrar o psiquiatra, pode entrar o psicólogo, pode entrar aí o nutricionista, pode entrar o profissional de educação física, sim, todos esses aí para Observar esse teu conjunto, essa postura, se caso está incomodando, se você se reconhece ou reconhece esse comportamento em alguém, tem que se observar aí esses pontos, tá? Então, vamos lá para o nosso, nosso próximo slide. Nesse slide eu falo aqui ó, da relação da atividade física no transtorno de esmorfo corporal. Ela vai atuar principalmente no aspecto psicológico. Porque lembra no. No vídeo que a gente acabou de assistir, que muito disso está rela relacionado à imagem que eu criei na minha mente, né? E aí um psicólogo vai poder ajudar a desfazer essas tramas criadas aí na minha mente. Então, vai melhorar a minha autoestima e a minha autoimagem, como eu me vejo, né? Como eu me sinto. Programas de exercícios físicos também podem englobar atividades que tenham flexibilidade, trabalho em força, postura, atividades em grupo, sempre muito bom, exercícios de um modo geral, em especial exercícios aeróbios com intensidade aí moderada. E aí, na atividade física mais recomendada, eu posso citar aqui. A hidroginástica, a natação, a caminhada, a bicicleta e até mesmo o pilates, ok? Muito bem. Pacientes com anorexia nervosa para a recuperação do peso corporal precisam ganhar peso, precisam ganhar força, né? precisam ganhar massa muscular. E aí é importante estar sempre tendo um acompanhamento médico. Já quando eu falo aqui de paciente, de pessoas com bulimia nervosa, um programa de atividade física deve conter exercícios aeróbicos resistidos. Então, vou trabalhar essa força maior aí com as pessoas com bulimia, certo? Muito bem. E aí, agora a gente chega nesse ponto aqui interessante da nossa aula, que é o momento aí do nosso exercício. E antes de eu te mostrar aqui qual é a atividade para hoje, vem aqui comigo que eu quero entrar nesse slide e conversar contigo. Lembra! Esse momento aí do exercício que tem aqui na nossa aula é aqueles cinco minutinhos que dá para a gente parar aí um pouquinho na nossa aula. Em algum momento aí que o professor vai combinar com vocês e aí vocês vão fazer essa prática, né? Vocês vão fazer essa atividade proposta aí dentro da aula para dar uma reforçada no conhecimento que a gente trabalhou, certo? Esse momento aqui do exercício, ele também é para ser registrado, ele também é para ser vivenciado, ele também é para ser feito aí em grupo, tá? Então, tenha disposição, faça essas práticas, mande aí o registro fotográfico, o registro de vídeo, o gifzinho, a animação da turma, da galera que eu gosto de ver isso, tá? Sintam-se aí abraçados nesse momento, estejam aí comigo na hora dessa prática, na hora dessa atividade física e me encaminhe que eu quero sentir vocês de volta pertinho de mim, ok? E aí qual é a proposta para a nossa atividade, qual a atividade de hoje, né? Qual é essa proposta aí? A proposta são aí quatro exercícios, tá? Então eu tenho aqui esse número um, em que você vai trabalhar aqui esse afundo, só que com saltito, tá? Observa aqui, por exemplo, a posição do joelho aqui, tá? Tá vendo que esse joelho, ele tá aí formando um ângulo de 90 graus? Esse joelho da frente. O joelho de trás, aqui, olha, ele faz outro ângulo de 90 graus. Não precisa bater no chão, não, tá? Só aproxima do chão e volta. O pé da frente, não dá pra ver aqui, ó. Mas ele tá, a planta do pé tá bem apoiadinha no solo. E o pé de trás... Fico apenas a ponta do pé, a parte do meio do pé para a frente é que toca no solo. E aí eu vou realizar esse movimento. Posso fazer ele alternado, profírios? Posso fazer ele alternado. O que, que eu quero dizer? Que eu faço um lado, saltito, troco para outra perna. Saltito, volto para a primeira. Saltito, vou para a segunda. E aí eu vou revezando os lados, ok? Até para não estressar muito essa tua musculatura. Mas. Tu vai fazer 20 vezes aí para cada lado, tá? Prof, 20 é muito? Então faz 10 e mais 10, aí descansa aí uns 20 segundinhos, ok? Muito bem. O segundo exercício será uma corridinha prof, a gente não pode correr aqui no entorno da escola, ou eu a gente pode correr, se puder, dá uma volta aí em torno da sala, da quadra, em torno da, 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 do pavilhão, em torno do pátio, né? sem fazer muita bagunça, né? a gente sabe que fica muito alegre na educação física, mas tudo bem, tranquilo. Ou se não pode, faz a corrida estacionária dentro de sala, tá? em que você vai correr parada no mesmo lugar. Tá? Faz aí em torno de uns 20 segundos também e descansa mais 20 segundos, ok? A terceira atividade é essa daqui, que é a do agachamento. Prof, eu posso fazer esse agachamento também saltitando? Pode, mas sempre com cuidado para que a ponta da cabeça do teu joelho ela não passe da ponta do teu pé. Tá? Então imagina, se você quiser pegar uma cadeira, abrir o um espaço aí na sala, fazer junto aí com a professora ou com o professor, fica à vontade, tá? Então você vai encostar é, o seu bumbum na ponta da cadeira, na beirada da cadeira e vai voltar, tá? Abaixou, retornou. Abaixou, retornou. Posso colocar o braço aqui na frente, não tem problema. Posso abraçar aqui nos cotovelos, não tem problema, tá? Você pode fazer a variação que você achar mais confortável, ok? E o quarto exercício, você vai simular aí como se fosse uma luta, tá? Uma luta de boxe. Só que você vai dar um soco com a, com, com a mão, com o punho. É esquerdo e depois você retorna e vai com direito. E assim você alterna. Ah, prof, mas eu não sou canhoto, então não vou começar com a esquerda, eu vou começar com a direita. Tranquilo, tá? O importante é que você trabalhe aí os dois lados, tá? É só para trabalhar a movimentação. Prof, eu posso me deslocar para frente para trás? Sem problema. Vou pedir até para o meu diretor abrir um pouco mais aqui esse cenário. Para você ver aqui a minha movimentação de pé. Pode abrir o cenário inteiro? Isso, maravilha. Então, eu posso fazer esse movimento aqui, ó. Dei o um soco aqui, retorno. Deu um o soco, retorno. Posso movimentar para frente, para trás? Não tem problema, tá? Mas lembra: todo exercício que você fizer com um lado do corpo, você tem que fazer com o outro também, ok? Evita ficar aqui assim, ó. Na mesma linha. Se você fizer isso, com certeza você vai o chão. Então, abre da largura aqui, ó, do teu ombro, tá? Abre da largura aqui do teu ombro, e aí você vai executar aí uma base, que a gente chama aí nas lutas. A gente vai ter até uma aula, duas aulas, aliás, em que a gente vai falar sobre lutas e aí a gente fala sobre a base, ó. Perceba, ó, ó, largura do meu ombro, tá vendo? Essa é a posição que você vai trabalhar aqui, ó. Só o movimento, tá? Tá muito lento, movimento vai para frente, vai para trás. Pode fazer em dupla, não tem problema. Mas faça, registra e manda para mim que eu quero acompanhar de pertinho. Ok? Combinados assim, hein? Olha, prof, eu vou contar com você e a sua parceria, viu? Muito obrigada. Até daqui a pouco, pra gente poder fazer a revisão dessa aula muito importante de hoje. Tchau, tchau.